Bom dia, pessoal. Olha onde que eu vim. Feirinha da cidade de Paulo Lopes. Olha quem é a feirante. Anessa. Oi, gente. Colega de feira. Eu também sou feirante. Gente, pensa que maravilhoso conhecer a Anessa, ter essa oportunidade. A Anessa Crochê Emerenciano, que é nossa amiga aí da plataforma do YouTube. Fui lá conhecer ela, ver a feirinha dela, os produtos. Coisa mais maravilhosa. Dois corações batendo fortíssimo ali, acelerado, mas foi muito bom. Foi uma visitinha rápida, mas amei demais. E prometo voltar logo, logo lá para visitar de novo, para ficar mais tempo conversando e crochetando com ela. Foi maravilhoso. Nessa, amei demais. Logo, logo eu tô aí de novo.